a Duda Bossoni e vocês estão no canal da Duda Bossoni. Hoje tá sol, por isso que eu tô fechando meu olho. Hoje a gente vai no caminho da escola, falando as palavrinhas que eu vou encontrar com a letra C. É desse lado ou desse lado? É desse. Inglês é diferente como a gente aprende aqui no Canadá. Então, vocês já sabem que eu já ensinei em outro vídeo da letter B. Eu vou ensinar a letter C hoje. Vocês já sabem que a gente tem que aprender pelo som. Repete comigo, gente. Mas eu posso te falar uma coisa? Sabe por que tá essa barulheira de carro que eu tô na aula? Que eu tô na grama aqui na rua. Aproveitando, eu vou ensinar a primeira palavrinha. Car. Car. Carro. Car. Carro. Vamos andar agora? Ah, lembrei. Onde eu tô andando é na calçada. Curbside. Curbside. Calçada. Curbside. Jubizinhos e jubizinhas, olha lá no céu. Tem clouds. Clouds. Nuvem. Clouds. Nuvem. Cloud. Cloud. Nuvem. Vamos lá andando no caminho. Hoje tá muito legal. A minha escola já é lá do lado. Que agora eu mudei de escola. Olha, tem flores aqui. As flores têm muitas cores, que é color. Color. Cores. Bem, gente, rápido. Gente, eu atravessei a rua, mas tem que ficar com muito cuidado. Be careful. Cuidadoso. Be careful. Careful. Cuidado. Ah, jubizinhos e jubizinhas. Eu vou pôr aí na tela o uppercase e o lowercase. Se você não sabe o que é uppercase e lowercase, você só assistir meu vídeo do letter B. Olha, gente, a library aqui, ó. Eu adoro vir na library. Jubizinhos e jubizinhas, quando não chega, se inscreve no canal, dá um like, deixa um comentário lá no meu Instagram se você gostou desse vídeo. Jubizinhos e jubizinhas, agora tá na hora do quiz. Agora é só preencher as palavras cruzadas. Careful. Curbside. Cloud. Color. Jubizinhos e jubizinhas, eu não posso gravar meus amiguinhos, né? Eu não posso gravar meus amigos aqui no Canadá na escola. Então eu vou fazer o final do vídeo em casa, porque eu acabei de chegar. Jubizinhos e jubizinhas, muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Dá um like, se inscreve no canal e deixa lá no meu Instagram se você aprendeu o som da letter C. Eu vou fazer o som da letter D logo mais. Beijinhos da Duda Bossoni, tchau!